Então, não importa quem está estudando 10 horas, se você tem aquela uma hora, você vai se dedicar ao máximo nessa uma hora e essa uma hora vai ser fundamental e suficiente para você estudar. Agora, a gente tem que tomar cuidado com a procrastinação. Eu já gravei muita coisa também sobre procrastinação. Eu, por natureza, eu sou um procrastinador nato, né então, a gente tem eu não não só eu né eu acho que o ser humano como um todo a gente tem aquela tendência de não gastar energia né quando éramos homens das cavernas tinha que ficar quietinho na caverna para não gastar energia então a gente sempre ia adiando só saía para caçar quando realmente precisava de energia então a gente também tem essa mesma essa mesma coisa e por isso que o cronograma vai ajudar um cronograma bem feito ele ajuda demais na procrastinação porque como que funciona geralmente o procrastinador é aquela coisa por que, que eu vou estudar Direito Constitucional hoje, se eu posso estudar amanhã? Aí amanhã, que é quinta-feira, a gente pensa, não, pera aí, mas quinta-feira, eu acho que se eu deixar para sexta, eu consigo estudar. E aí só vai enrolando, só vai enrolando, só vai procrastinando. Quando a gente tem um cronograma de estudos diário, aquela que é a meta diária, então, hoje eu tenho que estudar Controle de Constitucionalidade, então, é uma obrigação que você vai fazer consigo mesmo. Não é uma obrigação que você está fazendo com a sociedade. É com você mesmo. Então, eu vou dormir tranquilo e eu vou bater minha meta, que é de estudar hoje controle de condicionalidade. e aí eu não vou procrastinar. Então, esse é um primeiro passo que você pode fazer para estar tá controlando aí, tá? Além de conseguir identificar aquilo que tá, que te faz mal, né? E está é, te atrapalhando a estudar. Você tem que tentar pensar de forma racional o que que você pode fazer para controlar isso, né? E a primeira coisa, a coisa mais importante, são os fatores negativos que a gente mesmo cria. Os nossos próprios pensamentos negativos geram um grande impacto porque geram ansiedade. E por experiência própria, eu já disse que eu sou uma pessoa ansiosa, quando a gente está muito ansioso, a gente não consegue ter produtividade, a gente não consegue fazer aquilo que deve ser feito. Então a gente conseguir controlar a ansiedade é muito importante. E para isso a gente tem que tentar controlar as coisas que estão ao nosso alcance. Como eu falei, tem coisas que estão fora do nosso alcance. O que está no nosso controle, a gente tem que conseguir controlar. Agora, aquilo que está fora do nosso controle, a gente não tem o que fazer. Vou dar um exemplo. Anulações da, da primeira fase do AB agora, do 33º. Isso é algo que está ao seu alcance modificar isso? Não, nem é o meu alcance. Isso só cabe a FGV ou ao Poder Judiciário resolver. Tem algo que você possa fazer agora para mudar isso? Não, não tem. Esse é um fator externo que não depende de você. E o que, que você consegue controlar? Em primeiro lugar, é a maneira que você está levando esses estudos a sério ou não. E por isso que eu falei para na primeira aula você comentar se você estava 100% comprometido com a sua preparação. Se você não comentou na primeira aula, comenta agora se você está 100% comprometido com a sua aprovação. Porque você só vai conseguir se realmente você estiver comprometido. Eu não estou falando que todo dia você tem que estar estudando feito um louco, não, de forma nenhuma. É, vai ter dia que você não vai estudar e nada de errado com isso. Mas você precisa ter o comprometimento, porque isso é algo que está no seu controle. A estratégia que você vai utilizar está no seu controle. A decisão que você vai ter por escolher um bom curso, por escolher bons materiais de estudo, isso está ao seu controle. Então você só pode controlar aquilo que está ao seu controle, tá bom? Então, o que está ao seu controle é algo que a gente precisa controlar.